fragile space in a single sail. White rocky island, you and I on the trail, just us and the waves. No need to be in the harbor of healing. Pine straw bits, tangerine tea, shirts laid out like our grief throughout the years. We say it all with bait on our lines. We rise and we fall along with the tide. In the heart. Tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Como vocês já viram aí no início, estive a fazer um bolo, fiz um bolo de normal, uma massa branca, e depois fiz o beijinho para pôr por cima, que a minha filha gosta muito desse bolo. Eu disse no último vídeo, para quem assistiu o último vídeo, se não assistiram, vão lá ver o último vídeo, está muito top, que eu ia fazer um bolo de beijinho para pôr aquele beijinho por cima. Só que assim, nós não gostamos com massa de chocolate, gostamos com massa branca. Então fiz uma massa branca, eu vou deixar, é assim, não tem assim uma receita, essa receita dessa massa já fiz aqui no canal várias vezes, posso deixar aqui linkado, ou até posso deixar a receita para vocês aqui mesmo na descrição. E o creme de coco, eu faço a óleo, pessoal, põe leite condensado, coco, manteiga, e depois vou misturando e ver até a consistência, até começar a ferver. Foi assim que eu fiz. Hoje foi um dia super mega produtivo para mim. Eu comecei a fazer vídeos lá para o meu canal de bolos, de receitas. Para quem não me segue lá, vou deixar aqui a passar Hello Cakes by Márcia. E vou deixar também aqui o link na descrição. Eu fiz um bolo de amêndoa hoje, lá para o meu canal, vai sair hoje ainda. Vai sair hoje, domingo. Esse vídeo está a ser gravado agora no domingo. Estou a editar esse vídeo para sair hoje. E então fiz o bolo de amêndoa que eu fiz aqui na vez passada, só que eu fiz sem laranja. Porquê? Porque eu como já vos disse, eu vou voltar para o trabalho amanhã. Dia 8 volto para o trabalho, então eu fiz para mim. E eu como estou a ter assim uma intolerância na laranja, então dessa vez fiz com leite de amêndoa mesmo. Não ficou como ficou de laranja, ficou aquela laranja, dá assim aquela fofura de frente. Eu vou-vos mostrar. Eu fiz aqui, até já pus aqui numa caixinha para mim, para ter aí. Pronto, ele ficou assim. Também ficou muito bom, ficou com sabor de frente, mas está muito bom na mesma. Então já fiz aqui para deixar para mim, para pôr meus snacks, para levar para o trabalho. Pronto, também ficou muito bom. Se vocês quiserem fazer com leite, eu vou deixar a receita lá no canal de receitas. É desse bolo.
Pronto, fiz então o bolo de coco, vou-vos mostrar. Fiz aqui esse bolo de coco para a Bruna, que ela gosta muito. O que é que eu fiz? Fiz a massa depois, vocês viram aí que eu pus leite com... Até, olha, fiz uma geneira. Normalmente eu ponho leite condensado e leite normal, que é para borrifar o bolo, para molhar o bolo. E eu fui pôr água, esqueci-me completamente. Fazer com pressa, porque ela está com pressa para comer o bolo. Pronto, ficou assim então o bolo. A minha ideia era pôr assim o coco ela a descair, só que como ele não ficou, ficou muito espesso, ela ficou ali a mexer enquanto eu estava aqui. Porque esse tipo de receita tem que ter tudo pronto e o coco é o último para depois pormos por cima e ele derreter. Mas pronto, está bom na mesma, ficou assim. Já usei aqui esse meu prato de mármore, está super giro, não é? Pronto, ficou assim e pronto. E o que é que eu vou partilhar com vocês mais? Eu vou fazer daqui a pouco o meu jantar, vou fazer um empadão de carne. Vou-vos mostrar como eu faço um empadão de carne. E vou fazer uma lasanha para mim de espinafres. Uma lasanha vegetariana. Eu não sei se será vegetariana, porque a massa... Não, vegetariana. Sim, vegetariana. Sim, vegetariana, com vegetais, sim. Eu estava agora a pensar na lasanha... Como é que se diz o outro? Tem o vegetariano e tem um outro. Oh meu Deus, agora fugiu-me. Oh, quem não come carne, para além de ser vegetariano, tem um outro... Oh, vegan. Desculpa, pessoal. Vegan. Tem o vegetariano, vegan ou vegano. Porque o vegan é mesmo sem leite, sem essas coisas. Então a massa é feita com farinha e leite, então vou fazer vegetariana, uma lasanha vegetariana, uma lasanha de espinafres. Vou partilhar aqui com vocês como faço a minha lasanha de espinafres. Eu vou fazer um empadão de batata para elas. E só vou então organizar aqui as coisas na cozinha e depois eu continuo com este vlog. Four feet on the stripes in the Alabama highway. And hoping I could smell the pines when I let you in the doorway. Took the seat next to mine like you've been there before. I'm befriended an elusive. Could never stand. Pessoal, também planeei remover hoje a minha decoração de Natal. Vou começar aqui pela cozinha, uma vez que vou passar mais tempo agora aqui na cozinha a fazer jantar. Vou já remover a minha decoração de Natal e depois vou passá-la. Se der para remover tudo hoje, creio que não vou conseguir remover tudo hoje, mas o máximo que eu puder vou remover, porque assim já são 5 da tarde, 5 e meia, e amanhã já volto para o trabalho, então quero fazer o máximo, que eu não consegui lavar janelas, estava um dia lindíssimo mesmo para lavar janelas. Não consegui, porque pus-me a editar o vídeo que saiu hoje domingo, e fazer esses bolos, isso então o tempo de fazer vídeos também para outro canal, e o tempo voa. E já está de noite, já não dá para lavar janelas a essa hora, mas pronto, porque eu já removei a decoração toda de Natal, para depois fazer assim uma limpeza assim, daquelas na casa, e lavar as janelas também. Isso, bora lá então, acompanha-me aqui nesse vlog, eu vou partilhando aquilo que der, aqui no vídeo. Isso, ó, bora lá então de me remover essa decoração de Natal. Thank you.
pessoal, já removi tudo aqui de Natal. Isso, vou deixar ficar aqui até acabar, mas mudei só o copo. Pus ali em cima as minhas sementes, naquele cestinho. Pronto, aqui pus, voltei a pôr o meu café aqui nessa, se calhar vou pôr a vela aqui, nesse cesto, manteiga. Tem aqui os cookies de Natal, elas não acharam muita piada, as minhas filhas mais velhas, não estão a comer muito, então, mas está aqui, fica aí até acabar, que eu esqueci de me pôr na mesa no Natal. Pronto, aqui pus os meus, os Weetabix, tenho que encher isso com cookies, e aí ficou assim. Já está tudo de Natal fora, ali em cima do frigorífico, ali em cima do micro-ondas também já está vazio. Pronto, a minha filha, ela foi já para outra cidade onde ela faz mais, onde ela trabalha mais, levou metade do bolo, o bolo praticamente foi para ela, mas não quis que ela levasse o bolo todo, não é muito doce para ela. Pronto, levou metade do bolo, então deixei aqui essa metade para o meu marido também. A Ruth não é apreciadora de bolos, mas pronto, fiquei para o Bruno. Eu não vou comer, que ele está muito doce mesmo só. Pronto, tem aqui ainda figos de Natal, deixei ficar aqui, ninguém gosta aqui de figos, eu estou a comer um aí, porque ele é muito doce também. Eu vou então preparar agora o meu jantar, já pus ali a carne para fazer o empadão para eles, agora vou preparar o meu, fazer um bechamel, que eu quero fazer um empadão assim de frente, vou fazer pouco bechamel, minha receita, que eu quero fazer para a minha lasanha. Eu não ia pôr assim, ia fazer um bechamel assim mais natural, mas não tenho, podia fazer com farinha de amido, mas não tenho farinha de amido, então vou fazer mesmo normal, um bechamel. Para pôr na lasanha, para ela também não fica assim só com tomate, não é? Já tenho então aqui tudo para fazermos a lasanha de espinafre, já está o molho de bechamel quase pronto, eu fiz aqui na bimba, para ser mais rápido, o molho de bechamel é muito simples, vocês façam 80 gramas de manteiga, ponham a derreter na panela, depois acrescentam 100 de farinha, é misturar até a manteiga e a farinha se ligar e acrescentar 1 litro de leite aos poucos, depois temperar com sal, pimenta e noz moscada. Se quiserem façam metade da receita, eu estou a fazer metade da receita. Já tenho aqui então o meu azeite, vou experimentar a minha frigideira nova. Já tenho aqui então o meu azeite no lume, eu vou pôr alho francês. Eu tenho o alho francês cortadinho e lavado. Pronto, já temos ali o molho feito. E agora é só mesmo preparar aqui os legumes. Depois fazemos as camadas. É igual como vocês fossem fazer a de carne, só que vão fazer as camadas entre vão fazer com os espinafres. Pronto, deixar só aqui no mínimo. Eu não vou deixar assim torrar, é só mesmo ela amolecer. Deixar aqui no mínimo, que é para ela amolecer, depois acrescentamos os espinafres. E é pessoal, já tenho então aqui o meu alho francês, já está aqui aloiradinho, agora vou pôr os espinafres. Inteiro de espinafres, pessoal. Vocês sabem que os espinafres reduzem no tamanho, não é? Pronto. Já tenho aqui o meu bechamel pronto também. Vou agora então temperar aqui com sal. Pimenta do reino. Sejam generosos na pimenta, pessoal, que a pimenta que dá assim aquele gosto mesmo ativo, não é? E vou pôr aqui um pouco desse alho com salsa. E vou pôr aqui um pouco de piripiri com sal também. Eu amo especiarias assim, essas especiarias. Eu acho que é só o que eu vou pôr. Pronto. E agora é só mesmo deixar aqui
espinafre reduzir de tamanho. Pronto, eu agora vou preparar, eu disse que ia fazer um empadão. Eu vou fazer um empadão de frente. Vou fazer, cortei aqui batatas às rodelas, puxá-la pela peça em que eles são, mas não vou cozê-las. Vou fazer uma montagem na panela com a carne. E é assim que eu vou fazer o nosso jantador. Eu vou pôr então, vou pôr uma camada de carne no fundo. Assim para até alguma coisa no fundo e vou pôr as batatas aqui por cima, as rodelas. Devia ter feito mais bechamel, agora arrependi-me. Vou dar assim uma mingadela com um pouco de bechamel, que vou precisar de bechamel. Só para dar assim um gostinho. Pessoal, tive que fazer mais bechamel, não chegou, porque eu resolvi pôr o bechamel por cima aqui. Eu vou pôr aqui queijo ralado também e vou levar a gratinar para aí uns 40 minutos no forno. Para vocês é só espetarem a faca e ver se a batata estiver cozida e remover. Pronto, vou pôr um pouco de salsa e pão ralado. Agora vou levar ao forno para aí uns 40 minutos, 200 graus. Já tenho aqui então, olha, vê como é que ficou os meus legumes? Pouquíssimos, pouquíssimos pessoal, já tenho aqui então eles prontos, vou então agora montar a minha lasanha. Como eu vos disse, eu não ia fazer molho de tomate, comprei este molho de tomate aqui. Eu vou pôr primeiro uma camada de bechamel no fundo. Esse bechamel ficou mais molzinho, não sei porquê. Agora vou pôr molho de tomate. E os legumes. Depois é só fazer depois fazer as próximas camadas. Baixar aí o lume que eu estou a ver. Vocês... Nada de interessante, não é pessoal? Só problemas. Essa lasanha vai dar para mim para 3 dias. Pronto. E agora vou pôr queijo por cima. E vou pôr mais um pouco assim desse molho bechamel, 100%. O ponto é mesmo estranho, tá molzinho. E fiz igual. Vou pôr então agora outra camada. E vou tentar cortá-lo ao meio. Não, também não resulta.
pôr uma de tomate. Vamos pôr aqui, que eu só vou fazer mesmo com duas camadinhas. Vocês experimentem isso em casa, que é mesmo muito bom. Lasanha de espinafres, muito boa, eu gosto muito, minha lasanha favorita. Gostei muito da panela, não agarrou nem nada, bem antiaderente, não agarrou nem nada, gostei muito da frigideira. Agora vou pôr mais um pouco de queijo. E vou pôr as últimas folhas no fim. Vou terminar com bechamel. Ele ficou molzinho, não sei porquê. Tá estranho. Pronto. E vou terminar com queijo. E pronto, tem aqui a minha lasanha de espinafre. Depois vai ao forno a gratinar. Agora não vou conseguir, porque tenho o empadão a fazer. Não é bem empadão, não é? Vocês viram que eu inventei, gosto de inventar. Tem então o nosso jantar a fazer. Este vai ser para mim para amanhã, para o almoço, para o trabalho. Uma vez que eu já vou começar o trabalho amanhã, eu vou começar a tentar fazer assim mais pratos para mim para levar, porque às vezes eu sou mais preguiçosa, às vezes eu como no trabalho. E a comida lá da cantina não é tão saudável, não é? Então, quando não tem nada assim de bom, eu como uma sanduíche, e numa, algo que eu tenho que evitar. Mas pronto, fiz então aqui uma, sei que não é muito saudável, porque temos o molho bechamel, e temos o queijo. O queijo também não vou dizer que é meio saudável, mas pronto. Molho bechamel e queijo não é assim tão saudável, mas estou a tentar fazer a minha própria comida. É tudo caseiro, está aqui, tudo caseiro, tirando o molho do tomate, né, que eu fiquei mesmo, para não estar a gastar só para uma lasanha pequena. Essa lasanha vai dar para mim para aí umas 3 refeições. Então o que é que eu vou fazer? Depois de eu cozer ela, vou pôr em caixinhas e fica ali no frigorífico. Dá para mim para comer para 3 dias. Pronto, eu vou então lavar, já lavei aquela louça toda que estava ali. Vou organizar o resto que está aqui. E depois então vou-vos mostrar como é que vai ficar, como é que vai sair o nosso jantar, porque foi uma invenção. Não é bem uma invenção, já fiz assim, mas foi com a batata assim, primeiro assar a batata no forno e depois pôr ela em camadas, mas dava muito trabalho, preferi já fazer, pus mais molho para ela cozer um pouco, para ela cozer, não é? Então, eu faço, às vezes fazemos assim, mas com a batata assada. Dessa vez fiz assim sem cozer nem nada, pus só sal nas batatas com água, que é para ela apanhar assim aquele paladar do sal. Pronto, eu não vou fazer, não vou remover a minha decoração da sala hoje, já são 8 da noite, vou remover amanhã, já removi aqui da cozinha como vocês viram, da sala removerei amanhã e vou aproveitar a lavar as janelas também amanhã. É só, daqui a pouco então volto para vos mostrar o resultado. Já tenho tudo lavado, arrumei a cozinha toda. Vou pôr aqui pão de alho para acompanharmos com as batatas, né? Vai agora sair, que ele já apitou-me. Ficou 45 minutos.
E vou pôr então a minha lasanha. Não vou-vos conseguir mostrar a lasanha, pronto, o efeito é igual quando vocês fazem lasanha de carne. Não vou-vos conseguir mostrar porque eu só vou abri-la amanhã de manhã para ela, como ela vai ficar quente, para não tapar no taparué, então só vou abrir amanhã de manhã antes do trabalho. Quando virei para o trabalho. Já está pronta aqui a nossa... o nosso empadão, verdade. Estou com as minhas óculos embaciados. Está aqui pronto. Vou então pôr no estante o pão de alho. O pão de alho é só mesmo uns 5 minutinhos. Está com aspecto. Deixa-me picar para ver se a batata ficou cozida. Ficou. Está cozidinha a batata. Está cozidinha. Pronto. Esse é o nosso jantar, então, esta é a batata com carne picada no forno. Foram as sugestões de hoje, queria vos mostrar como eu faço a minha lasanha de espinafre. Aqui em casa ninguém come, meu marido come, se eu der ele come, meu marido come tudo. Mas eu fiz especialmente para mim, mas ele vai ver ali, vou pôr no frigorífico e ele vai ter e vai comer, 100% vai comer. Pronto, mas eu fiz para as crianças que elas gostam de carne picada, o Bruno é amigo de carne picada. Então, se calhar essa lasanha é boa para ele, mas eu fiz para mim, para levar para o trabalho, para ter os tentar comer menos carne vermelha e comer mais legumes. Eu disse-vos que eu este ano vou cuidar mais de mim, é o que eu estou a fazer. Já fiz então o meu bolo aí de amêndoa também para esta semana, fiz a lasanha, já dá-me para 3 dias, é só para o trabalho. Vocês vão me perguntar, Márcia, vais comer lasanha 3 vezes seguidas? Não sei, eu vou pôr em 3 taparuês, eu não gosto de comida muito tempo no frigorífico, eu no máximo dos máximos um dia. Mas eu vou fazer 3 taparuês, nem que eu ponha a congelar e depois amanhã eu vou fazendo tipo como na semana toda, mas por exemplo como amanhã a lasanha, na terça faço outra comida e faço assim, não vou comer elas seguidas, só senão depois enjoo de lasanha, né? Pronto, eu quero depois fazer... comprei feijão frade, também vou fazer uma salada, vai ser para o meu almoço de terça-feira, então é assim que eu vou fazer nos meus taparões. Eu preciso comprar taparões, eu acho que eu vou... eu fico com medo de comprar na China ou na... como é que é? Na Temu, porque eu quero comprar taparões de vidro. Eu tenho aqui estes, vou-vos mostrar. Eu tenho que ir a TK Maxx, eu comprei estes na TK Maxx, de vidro. Eu gosto muito, então quero ir comprar uns quadrados, todos eles do mesmo tamanho, fazer uma medida para fazer as minhas refeições, assim, as minhas refeições diárias. Eu normalmente levo aqui neste, mas como eu quero fazer assim, medida já para pôr no frigorífico, porque assim, a salada de feijão frade já posso fazer, vai ser com ovo cozido, atum, então são coisas que eu posso fazer e deixar já no frigorífico. Quero organizar a minha semana, que eu sou mesmo bem desorganizada, pessoal. Eu às vezes, à noite, ai, vou para a comida amanhã de manhã. Acordo em cima da hora, faço tudo em cima da hora, depois não consigo preparar o comer em condições para mim. Até chegar no trabalho e chego em cima da hora. Meu marido passa-se comigo. Eu sou tudo em cima da hora. Mas eu prometi a mim mesma que eu vou estar mais organizada. Amanhã eu começo a trabalhar, então quero ver se amanhã eu levanto-me. Eu normalmente levanto-me às 5h30 da manhã, ou seja, o meu relógio começa a tocar às 5h20, levanto às 5h30, 5h40, já é tarde para mim. Porque às 6 da manhã já tenho que estar cá embaixo, ou 6 menos 5 tenho que estar cá embaixo para tomar o meu pequeno almoço nas calmas, porque eu tenho que sair de casa no máximo dos máximos às 6h10. Eu não levo 20 minutos para ir para o trabalho, mas eu tenho que chegar, estacionar, às vezes não tenho estacionamento logo ao pé da entrada, pôr as minhas coisas no cacifo e depois atravessar a porta de segurança e tenho que picar o meu cartão. Então isso acaba por levar às vezes um pouco de tempo, às vezes posso encontrar um imprevisto na estrada. Então prometi para mim mesma que eu tenho que mudar nesse sentido de organizar o meu tempo. Então estou a tentar organizar melhor o meu tempo, estou a organizar melhor, graças a Deus está a correr bem. Então amanhã de manhã, hoje eu vou deixar, estava a dizer-vos que eu não vou vos mostrar. Eu mais logo, antes de dormir, eu vou cortar e vou pôr aqui, mas não vou conseguir vos mostrar hoje, que eu vou terminar esse vídeo antes disso. Mas eu vou preparar tudo hoje. O que é que eu faço para levar? Eu tenho aquele caju, nozes,
E passas, eu faço um box, eu até vou vos mostrar, não sei se ainda tem aí. Essa é a minha lancheira que eu levo no trabalho. Eu acho que está aqui os meus frutos secos. Eu deixo sempre ficar aqui, depois eu faço. Ah, sim. Só tem aqui sultanas. Eu vou pôr agora frutos secos, vou pôr nozes e vou pôr caju e faço assim uma mistura. É os meus snacks que eu. Às vezes eu tenho fome, vou para o cacifo, como assim um punhado. É o que eu faço aqui. De fruta, não levo assim quase nada porque acabo por não comer. Banana, não posso comer muita banana por causa dos açúcares. É a banana que eu mais gosto de comer. Eu vou cortar o melão que está ali, já está ali há muito tempo antes de Natal. Meu Deus, mas está bom ainda. Vou cortar o melão ainda hoje para a sobremesa delas. Que é para também amanhã posso levar umas fatias de melão. Que eu saio para lanchar, para almoçar por volta das 11. Eu almoço às 11 horas, pessoal. Almoço às 11, porque eu entro às 6h30 da manhã, então 11 horas para mim é hora do almoço. Durante a semana a minha hora do almoço é às 11 da manhã. Porque eu fico, normalmente saio 4 horas para o trabalho, 8 horas, não é? 7 horas e meia, meia hora do almoço. Eu trabalho 4 horas seguidas depois, então vou almoçar. O pessoal almoça toda essa hora. Depois eu saio às 2h30, chegar a casa às 4 da tarde, mais ou menos, apanhar Nicole e ir para casa às 4h40, estamos a chegar a casa, depois aí faço um snack. Porque já não era para almoçar, né? Quase 4 horas. E pronto, é isso. É assim que eu faço. Levo a minha aguinha. E é isso. Já tenho então também o pão de alho feito. Vamos jantar agora. Eu vou terminar esse vídeo aqui. Foi assim um vídeo bem produtivo. Eu fiz muita coisa, pessoal. Vocês nem imaginam. Estou na cozinha desde as 2 da tarde. Hoje não almoçamos. Não almoçamos. Comprámos McDonald's. Estávamos na preguiça. Estávamos às 4. Então, eu estava a me apetecer também. Eu comi frango, foi só aquele frango assim de filetes, naquele como é que se diz? Chicken strips, não sei como se diz em português, que é aquele frango filete em tiras. Foi o meu comer, nós comemos McDonald's, foi o nosso jantar, o almoço de hoje. Mas pronto, estive na cozinha, estive a fazer aquele bolo de coco que vocês viram, que é o bolo de beijinho. Depois estive a fazer, Prestige, chamam Prestige. Estive a fazer o bolo para o meu canal, bolo de amêndoa. E depois, pronto, a preparar o almoço, arrumar a cozinha, tirei a decoração de Natal, também não foi assim tão. Estou a achar a minha cozinha, está muito cheia aí na zona do café, mas depois já fica assim, depois eu vou ver. Hoje não estou mais com cabeça de fazer nada, pessoal, são quase 9 da noite, a Nicole está a sair do banho, vamos jantar agora. E já não vou gravar nada hoje. Amanhã, porque eu mantenho a minha salada escura, não vou gravar mais nada hoje. Amanhã então eu vou tirar a minha decoração toda de Natal. Arrumar tudo, remover tudo, dar assim uma limpeza na sala, pôr tudo no lugar, para a próxima decoração que será da Páscoa, né? Eu gosto muito de épocas decorativas, pessoal, amo épocas decorativas. Eu também faço decoração na Páscoa, faço decorações em todas as épocas, né? Quem já me acompanha aqui há mais tempo sabe, tem vídeos do ano passado também, que já comecei a fazer a minha decoração de Páscoa de outono. Eu gosto muito de vídeos de época. Minhas filhas ontem estavam a dizer, mãe, não tira a decoração de Natal, está tão bonito, porque assim está muito clean, está muito claro. Eu gosto muito, gostei muito da minha opção este ano, que fugi um pouco dos vermelhos, porque assim, temos os usou-se muito também. Reparei que as pessoas que desistiram das camisolas vermelhas usaram o verde assim essa cor assim, um verde assim mais, eu não sei como é que se diz esse verde, não sei se é petróleo, não sei, pronto, um verde assim mais escuro. Gostei muito da minha decoração este ano, ficou muito clean, e então elas disseram, mãe, não tira a decoração, deixa ficar tão giro, que é uma pena tirá-la, mas pronto, tenho que tirá-la. Não podemos ficar com a decoração de Natal o ano todo, quem me dera, não é? Que a decoração que eu mais amo é de Natal, mas tenho que tirar. Então amanhã, que eu quero pôr à venda a minha árvore de Natal, eu não. Para onde já vamos comprar uma maior, para o ano, este ano vamos comprar uma maior, então vou já pôr, tirar fotografias para depois pôr a venda, para me desfazer dela, se alguém quiser comprar já melhor, se não depois põe para quase final do ano, para lá para setembro, outubro, mas eu quero tirar já a fotografia. Vou então ficar por aqui, amanhã então eu faço faço então o vídeo da retirada, de me remover, né? A decoração de Natal, e se der tempo ainda limpo as janelas
amanhã. E só, vou ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Quis partilhar com vocês aqui. Sei que vocês gostam de vídeos de receita. Vocês gostam de quando eu partilho assim o meu jantar, o meu almoço, as nossas refeições. Que eu gosto de fazer coisas diferentes. Eu sou uma pessoa que tipo, eu penso numa coisa, mas de repente invento outra. Eu sou mesmo assim, eu gosto de inventar. E então gosto sempre de partilhar aqui com vocês. Espero que vocês tenham gostado. Quem não é inscrito ainda no meu canal de receitas, vou deixar o link aqui embaixo na descrição, Hello Cake Supermaster. Vão lá, inscrevam-se no canal, ajudem o canal a crescer também lá. E já vou começar a postar uma receita, porque assim, eu vou começar a fazer uma receita por semana lá, no outro canal. E vou partilhando também aqui com vocês aquilo que eu já fiz aqui, vou fazendo lá para ficar lá também um, só mesmo receita, vídeo de receita. Isso só, porque às vezes as pessoas não sabem, porque assim eu faço um vlog, faço uma rotina, misturo com receita, e as pessoas às vezes não vão ver, pensam que não tem, pronto, não vão ver a receita, então quero fazer de receitas separadas. Eu gosto muito, como vocês sabem, eu só fui decoradora de bolos por muitos anos, e eu gosto muito de fazer bolos, e eu parei de fazer, porque aqui não pagam aquilo que eu cobro, né? Porque assim são bolos caseiros, bolos que são feitos de base, está tudo muito caro e as pessoas não querem pagar. E hoje em dia as pessoas já fazem mais em casa também, e compram as decorações na internet, ou está mais assim, mais facilitado para fazer esse tipo de bolos em casa. Então o que é que eu vou fazer? Para eu não parar com o meu dream, que eu gosto muito, era o meu dream abrir um cake shop, mas infelizmente veio a pandemia, tive que fechar, mas eu não quero desistir de fazer, não vou fazer mais para fora, mas quero fazer aqui no meu canal de receitas. Eu vou continuar a fazer as minhas receitas, gosto muito de partilhar aqui as minhas receitas. E aqui com vocês, vou fazer assim aquelas receitas também mais saudáveis. Queria assim mais pôr saudável também, porque não, há muita gente também que está a procurar assim mais receitas mais saudáveis. Estamos numa fase, né, em que temos que olhar mais por nós, mais pela nossa saúde, porque a alimentação mudou completamente. Não estamos a comer por exemplo, nós vamos ao supermercado, o que nós encontramos já não é assim tão health, né, tão saudável como era antigamente, mas vamos tentar sempre buscar, tentar comer saudável em casa. É isso, pessoal, eu vou então ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado de me acompanhar aqui nesse vídeo, aqui na cozinha. A maior parte dos vídeos tem feito na cozinha, mas eu gosto também e sei que vocês também gostam. Espero que tenham gostado. Muito obrigada, gostaria muito de agradecer pelos novos inscritos que estão a chegar. Sejam todos muito bem-vindos aqui ao canal. Espero que vocês fiquem por cá e que gostem de me acompanhar. Obrigada pelos vossos comentários, pelo vosso carinho. Não te esqueças de deixar aquele teu big like, subscrever no canal. Se ainda não és inscrito, ativa o sininho das notificações, comentar em baixo. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Beijo grande. Tchau, tchau.